E aí galera, aqui é o Jorge do Descobrindo América. A gente tá aqui, a senhora Malu tá aqui, a Alessa tá aqui e o Eugene tá aqui também. A gente tá na estrada, pegamos a estrada agora, já faz um tempinho, e a gente tá indo pra Clearwater, conhecer Clearwater. O tempo não tá ajudando, mas a gente tá indo lá mesmo assim. Então fica com um pouco da estrada aí, daqui a pouco a gente volta com mais pra vocês aí. Valeu, rumo a Clearwater. Galera, chegamos aqui em Clearwater, tá? Aqui. E aí, pessoal? O Dinho tá ali parando ali, ó. E a gente tem que vir aqui, ó. Pagar aqui. Aqui em Clearwater é pago. Aqui o estacionamento é pago, tá? Porque é lugar de praia, lugar antigo e caro. Então aqui você paga, ó, R$2,50 pela hora. E aí você bota seu cartão de crédito aqui. E vai colocando, ó, dólar a dólar, centavo a centavo. E aqui acho que o máximo você pode ficar o máximo 5 horas. Você pode apertar aqui, máximo. Pô. Ou pode pagar em dinheiro também. Paga em dinheiro e moedinha. Beleza? Essa aí é Clearwater, que já foi terra do Paulo Rebelo. Aí, Paulo Rebelo, vamos pra lá agora. A galera tá jogando um vôleizinho. E é isso. Vamos andando lá pra areia. O tempo ainda não tá muito bom, galera. O tempo ainda tá meia bomba. Meia bomba. Aqui tem um chuveirão pra galera lavar o pé e tal, ir pro carro. E é isso aí. Deixa eu tirar meu chinelão aqui, ó. Chinelão do Brazuca. Já tem um cara parado ali com o barco ali só pra tirar onda com a gente, filha da mãe. Ali é o posto do bombeiro. Bem estilão antigo aí. A água, a areia, tô sentindo a areia molhada, provavelmente choveu. Clearwater aqui, galera. É isso aí, Clearwater com todo mundo aqui. E Dona Nascimento tá ali. Vamos lá. This is very good beach. Very good beach? Yeah. You forget to say hello to Brazil. Hi. Hello to Brazil. Vamos lá, galera. Clearwater. Faixa de areia larga pra caramba. Galera jogando vôleizinho. Só eu sei um pouquinho. Sei um pouquinho. Dá pra jogar também. Isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta aí. Não se esqueça. Se inscreva no canal e pergunta o que vocês querem aí. O que vocês quiserem saber, só perguntar e a gente tenta responder. Olha o outro catando aqui, ó. Tá correndo lá. Fez cagada, tá correndo. Saiu voado. Bom, pessoal, a gente tá aqui na praia. Bom, tem 11 anos que eu não vou à praia. E eu não consegui comprar nenhum biquíni ainda pra quebrar o jejum. Então, enquanto eles estão lá, vou mostrar pra vocês. Não sei se vocês estão conseguindo ver, porque o sol tá de frente pra mim. E aí eu não tô conseguindo enxergar direito, mas eu acho que tá aparecendo. Enquanto isso eu tô olhando aqui as nossas coisas aqui que nós trouxemos, tá? Olha aí, matando a saudade aí do Brasil, onde a gente tem muitas praias. Mostrando um pouco aqui pra vocês. E é isso aí. Descobrindo a América em Clearwater. Mostrando eles lá, se divertindo, se banhando. É. E eu aqui, cuidando, olhando aqui as nossas coisas, bom, não consegui, né? Não encontrei muita coisa e o que eu encontrei não gostei, então vai ter que ficar pra próxima. Mas tem uma função aqui enquanto eles estão lá. Tá bom, pessoal? Valeu! Daqui a pouco a gente se fala de novo. Beijo! Galera, chegamos aqui, acabamos de sair de Clearwater. Estão aqui com os ucranianos aqui. Vamos aqui, tá todo mundo aí, ó. Saímos da praia, aliás, Clearwater tem a água morninha. E a gente vai comer aqui lagosta pela primeira vez na nossa vida. Primeira vez, acreditem se quiser, é verdade pura. A gente vai comer lagosta pela primeira vez aqui na nossa vida aqui. Então, é isso. Vamos testar aqui o Red Lobster, porque aqui dá pra comer lagosta porque não é tão caro, entendeu?
como no Brasil. E é isso aí, vamos testar Red Lobster. Restaurante maneiro. É uma rede de restaurante aqui nos Estados Unidos. Isso é uma rede, não é apenas um. É como um McDonald's, só que para comida frutos do mar, seafood, né? Você vê ali, ó, peixe, lagosta, caranguejo, shrouder, sei lá o que é aquilo. Shrimp, camarão. E aí tá, Red Lobster. Vamos lá. Mesa pra quatro, já estão indo. Descobrindo a América. Vamos lá, vamos descobrir aí como é que é. Tchau, tchau. Ok, é isso aí. Vamos chegar aqui, galera. Daqui a pouco a gente se fala de novo. Vamos ver esse cardápio aqui. Vamos lá. Tchau, tchau. Galera, chegou aqui esse pãozinho aqui que tem bastante queijo. Eu já comi um pedaço do meu aqui, ó. Estão escolhendo aí a lagosta. Ai. Hello. Hello, oi. E tem bastante queijo, é bem bom. Bem bom aquele pãozinho de entrada que tem no Outback, aquele pão preto. Aqui esse pãozinho aqui com queijo, um pouquinho de, acho que lagosta também. E a gente pediu essa pizza de lagosta aqui, ó, com a massa fininha. Vamos ver. Eles pediram a lagosta inteira e mais um caranguejo. Então vamos ver. Agora chegou a nossa pizza aqui de lagosta. Tá bom, dona Nascimento? Muito. E aqui tem, what is this? Tilápia? No, this is salmon. Salmão. And here it's a crab. Crab meat. Caranguejo. Crab meat. Carne de caranguejo e salmão. A little salada Caesar. Caesar salad. Caesar. And that's it. Shrimp coconut. Mm-hmm. Yeah. Okay, shrimp and coconut here. Ok. Camarão com coco. Camarão com coco, Caesar salad, salmão. Com caranguejo, pizza de lagosta. É isso aí, ficamos por aqui. Não se esqueça, se inscreva no canal aí e ajuda a gente no Brasil. Vamos lá. Tchau, tchau. Fui.